Boa noite, professora Silke, seja muito bem-vinda. Boa noite a todas as pessoas que estão nos assistindo agora pelo YouTube. Esta é uma das atividades da Fundação Maurício Grabois, em atendimento, né, em construção dos 100 anos do PCdoB, né? Nós estamos realizando todas as terças debates que são importantes para a gente compreender não só a história do nosso partido, mas a história da conjuntura que o nosso partido enfrentou em vários momentos dessa história tão jovem do Brasil. Esse trabalho é conduzido por Alana, Amanda Godim, Américo Machado, André Tognoli, Carlos Wagner, Luci Siqueira, Luciano Siqueira, Pedro de Oliveira, Guido Bianchi, Leonardo Arruda, Roberval Vera, e tem a coordenação do professor Luiz Alves. Hoje nós estamos recebendo aqui uma das mulheres mais importantes para a educação de Pernambuco. A professora Silke Weber doutorou-se em sociologia na Universidade René Descartes, em Paris, França. Desenvolveu programas de pós-doutorado nas universidades de Bremen, na Alemanha, de Paris, e na Escola de Economia e Política e Ciência de Londres. É professora emérita da Universidade Federal de Pernambuco. Foi integrante de comitês da Fundação Carlos Chagas, da Fundação Ford, CNPq, CAPES, SBBC e Sociedade Brasileira de Sociologia. Foi secretária de Educação de Pernambuco por duas vezes, nos períodos de 87 a 90, de 95 a 98, nos governos de Miguel Arraes. Foi membro da Comissão Nacional de Avaliação da Educação Superior em 2003 e da Comissão Técnica de Avaliação e de Acompanhamento, CTAA, do INEP, do Ministério da Educação, de 2007 a 2011. É associada à Sociedade Brasileira de Sociologia, SBS, membro da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SPBC, integrante do Conselho Editorial de Educação e Sociedade, Sociedade Estado Política e Sociedade Caderno CRH, Sociologias, e membro do Comitê Científico da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos. Tem experiência na área da psicologia social, educação e sociologia, e foi uma das militantes do MCP, Movimento de Cultura Popular. Muito boa noite, professora Silke. Uma honra enorme tê-la na TV Maurício Grabois. Eu vou começar fazendo, estou aqui para lhe mediar, a palavra é toda sua. Essa tribuna virtual pode ser usada pela professora o quanto quiser. Vou fazer apenas umas pequenas instigações, como nós conversamos antes, na antessala desta live. Primeira coisa que eu gostaria de pôr na mesa, professora, é o seguinte: o MCP, né? A gente queria entender um pouco esse contexto. Que conjuntura política era essa? Quando foi criado? Em que contexto? O que é mesmo o MCP, que é esse movimento tão cultuado, tão desejado? Por favor, professora Silke. Bom, inicialmente eu gostaria de cumprimentar todos e a todas que estão participando deste evento, agradecer o convite que me foi feito pela Fundação Grabois para poder falar um pouco sobre o MCP, né? E aí, como uma das suas participantes nos períodos iniciais da década de 1960, tá? Eu pensei, quer dizer, vou responder suas questões, mas acho interessante é que exatamente as questões que você me levanta foram alguns pontos que eu tinha levantado para poder fazer discutir aqui. Um deles era a questão do contexto, tá? A segunda era exatamente, quer dizer, a construção do MCP, como é que ela foi, e finalmente tematizar algumas experiências das quais eu participei pessoalmente, porque eu acho que tem uma vivência importante para poder transmitir, né? Quer dizer, do outro lado, eu queria agradecer a Cida as palavras
tão elogiosas que não me cabem aceitar tão facilmente. Mas, de qualquer maneira, eu agradeço o fato de ter sido convidada para conversar um pouco sobre o MCP, que me dá muito prazer, e também, ao mesmo tempo, de dizer que, de fato, com certeza, na gestão educacional do Estado, tentamos o nosso melhor com a equipe que o Dr. Reis constituiu, no sentido da educação para todos e de uma educação de qualidade para todos. Então, vamos lá, a primeira questão que você gostaria, que eu gostaria de falar. Olha, eu acho que a gente tem que se lembrar que a gente está na primeira metade, quer dizer, terminando pela metade do século XX, né? Teve duas guerras, teve várias, quer dizer, a Revolução Russa, mais adiante, e depois todas quer dizer, a Segunda Guerra, com todas aquelas questões que foram trágicas, de uma tragédia que a gente espera que nunca mais a humanidade experimente. O que, na realidade, fez com que muitas experiências fossem experimentadas até na resistência. E aí a gente tem como referência muito, eu acho que é uma coisa que é importante até porque reverbera, pelo menos do meu ponto de vista, no MCP, que era exatamente a experiência francesa, a experiência francesa durante o período da resistência, né? E aí, quer dizer, a partir da, não somente a resistência francesa durante o período de resistência, mas é o fato de que, durante esse momento, católicos, protestantes, comunistas, conviveram com operários aí, quer dizer, que também eram católicos, protestantes, comunistas, mas eu estou querendo pela cá como classe social, tá? E aí, quer dizer, muita coisa passou na cabeça deles, justamente do ponto de vista da cultura e da educação. Tanto que houve a criação de uma instituição que é referência fundamental para o MCP, que é a Puericultura, e que Germano Coelho preza muito, sempre prezava muito em destacar a sua importância, né? E aí, inclusive, porque essa instituição, ela desenvolveu, inclusive, métodos de pensamento que pudessem fazer com que o operário pudesse pensar de forma organizada e pudesse argumentar de maneira convincente. Eu acho que esse é um ponto que a gente teria que pensar, e disso daí também tem como elemento que aquilo que perpassava, claro, todo o século XX, mas que se fixou muito mais depois da Segunda Guerra Mundial, que era exatamente as tentativas de construção de uma sociedade mais justa e de defesa da democracia, né? E aí a gente acho que tem, e é nesse sentido se tem uma grande, e aí eu estou pensando tanto no mundo como no Brasil, quer dizer, uma denúncia das mazelas sociais calcadas na exploração do mundo do trabalho, né? E aí a gente tem todas as vertentes possíveis e imagináveis de crítica ao capitalismo, e é também, ao mesmo tempo, da construção de instituições coordenadoras de ação solidária no enfrentamento da pobreza e da miséria, né? Então, e aí, dentro desse contexto, muito se voltou o interesse para a questão da educação e a educação como direito de todos e um elemento motor da democracia. Eu acho que esse é um ponto que a gente tem que pensar e destacar. E no caso brasileiro, quer dizer, o que é que a gente tinha como característica naquele momento? Eu acho que valeria a pena pensar, quer dizer, nos esforços de modernização mediante a industrialização e a urbanização, e o intenso debate a respeito do significado da falta de oportunidades educacionais. Eu acho que esse daí permeava o debate. Eu acho não, eu acho que a gente tem dados e pesquisas e elementos para poder afirmar isso de uma forma convincente. Por exemplo, o analfabetismo,
que caracterizava ainda no final dos anos 50, quase 70% dos adultos que eram analfabetos. Quer dizer, fiz uma frase infeliz, mas enfim, desculpe. Quer dizer, o analfabetismo era considerado uma chaga nacional. E N mais uma experiências foram feitas de campanhas, etc., para tentar enfrentar a questão do analfabetismo. E aí tem uma espécie de mudança um pouco nessa abordagem, justamente no começo dos anos 50. E aí, nisso, Paulo Freire tem uma importância grande, porque ele começa, no SESI, a fazer a crítica não só as campanhas, mas também, fundamentalmente, as formas de fazer com que o adulto aprendesse a ler e escrever. E aí ele faz a crítica à cartilha, né? E aí faz a crítica à cartilha, porque ele acha que se infantilizaria as crianças, os adultos, no momento em que se fizesse uma cartilha, ao mesmo tempo como se imporia uma visão de mundo. Essa, aliás, é uma perspectiva que ele desenvolve, mas sob um outro ângulo, na Pedagogia do Oprimido, mais adiante. Quer dizer, agora também um dado que eu acho que a gente não pode esquecer, e eu acho que é isso que é um elemento central desse contexto, e no caso do contexto brasileiro, é que adulto analfabeto não poderia votar. Então, você tinha então uma possibilidade enorme de ter, mediante a alfabetização de adultos, a possibilidade de você ter novos cidadãos e que seriam possíveis eleitores de uma proposta mais democrática de Brasil. Eu acho que isso pairava, de uma maneira geral, na discussão nacional. Inclusive, a educação de adultos tinha sido já muitas vezes objeto de pesquisa, de congressos e de encontros, etc., e que fazia, por exemplo, Paulo Freire mesmo foi relator de um deles, em que demonstrava claramente, ou defendia, que pobre e miserável também é capaz de pensar e que também é capaz de aprender a ler, também é capaz de intervir e compreender o mundo que o cerca. Eu acho que, particularmente, essa visão de compreender o mundo que o cerca, de ser capaz de interferir nesse mundo de alguma maneira, foi o grande mote que permitiu a criação de uma... Quer dizer, de certa maneira, acho que não foi nem a criação, foi assim... A convergência de correntes as mais diversas que tinham esse mesmo mal-estar em relação, particularmente, à questão cultural e à questão educacional, que permitiu que essas pessoas se congregassem e que começassem a pensar justamente numa proposta. É bom dizer que Recife, nos anos 50, vivia uma efervescência cultural enorme, né? Muito, principalmente na parte artística. Tanto que você tinha ateliê coletivo, e isso era muito também reflexo de toda uma discussão internacional sobre o sentido social da arte. Né? E nisso, já que você perguntou antes, quer dizer, o que é que a gente diria para dizer os comunistas, eu acho que muitos comunistas tinham um papel fundamental na difusão desse pensamento, na discussão dessa perspectiva. Né? Quer dizer, então, quando você tinha o realismo, você tinha a questão, enfim, você tinha toda aquela discussão, e que eu acho que o próprio Abelardo da Hora foi um grande, expressou muito esse tipo de abordagem. Então, eu acho que esse era exatamente um pouco o clima que se vivia, e então a escolarização e a educação de adultos passam a galvanizar, de certa maneira, me parece, a gente pode dizer isso, certo? Quer dizer, há várias propostas, e elas terminam se contrapondo ou mesmo se desenhando nas propostas de governo. E é bom dizer que a gente tem justamente, quer dizer, dentro dessa perspectiva é que, por exemplo, o MCP nasce,
que era exatamente durante a campanha eleitoral para prefeito do governo prefeito Miguel Arraes, né? Quer dizer, no final dos anos 59, quer dizer, a eleição, e em 60, quando ele assume a prefeitura. E aí, quer dizer, eu acho que a gente tem várias outras, quer dizer, é bom também dizer que esse período, 58, 64, em Pernambuco, e no Brasil, mas particularmente em Pernambuco, foi muito fecundo em propostas voltadas para vencer o atraso e o subdesenvolvimento, aglutinando forças sociais díspares em amplas frentes de natureza eleitoral. A famosa frente ampla, quer dizer, a coisa, quer dizer, a proposta de Cid Sambaio, toda a contraposição a Cleófas, aos usineiros, apesar de Cid também ser usineiro. Nelas expressavam-se interesses dos mais diversos setores, né? Inclusive os populares. E um dos interesses populares que conseguiu espaço em uma das alternativas de organização submetidas a sufrágio eleitoral nesse período foi da generalização do acesso à educação. Eu acho que, de certa maneira, eu faço um pouco o contexto. E aí depois eu poderia falar um pouco sobre como é que, em torno dessa perspectiva cultural e educacional, se mobilizou a problemática, a campanha do Arraes. Professora Silke, a senhora contextualizou muito bem. Uma aula que as pessoas estão abismadas, porque isso vai ficar gravado e vai servir com certeza de objeto de pesquisa e de entendimento. A senhora contextualizou muito bem ali onde nasce, em que momento e como nasce o MCP dentro de uma conjuntura que não vem só da década de 60, que vem desde a Segunda Guerra e da construção. De uma mobilização popular e social pela educação. Então, na sequência, além da campanha de Doutor Arraes, como é que ele, ao chegar ao poder, como é que os artistas, os intelectuais, se reuniram para construir o MCP e como a senhora vê os principais produtos desta experiência? Veja, eu diria o seguinte. Primeiro, quer dizer, como eu disse, ou pelo menos tentei explicitar, a campanha eleitoral do Dr. Reis teve como um dos motes a questão da educação, e sobretudo a educação de crianças. Tanto que durante toda a campanha foi feito um levantamento da situação educacional e dando subsídios justamente para a construção de um plano municipal de ensino. Plano esse que começou a ser executado juntamente com a assunção dele à prefeitura. E que ficou claro também, quer dizer, como é que esse plano poderia ser desenvolvido, que eu acho que também esse é um ponto muito importante para ser destacado, que era exatamente a participação, aspecto que Paulo Freire sempre tinha destacado já desde a sua experiência no SESI, quando ele fazia uma ênfase, dava uma ênfase muito grande ao fato dos pais participarem de clubes, de criarem clubes de pais e participarem das reuniões de pais e mestres, etc, etc. Então, e não somente isso, mas como também participasse da própria gestão da escola. Então, essa questão da participação, eu acho que era um ponto fundamental que congregou e que permitiu que muitas das propostas se articulassem de alguma forma, entre elas, justamente, a do MCP, que não tinha, que era uma proposta, de certa maneira, quer dizer, que sem nenhum fundamento, digamos, financeiro, sem nada. Então, tinha que pensar como é que viabilizava aquilo. E uma das coisas mais importantes, me parece, exatamente foi a participação, quer dizer, como é, iniciada pela questão das escolas, que é bom que se diga pelas escolas, quer dizer, muitas, quer dizer, associações de moradores e igrejas, e os espaços mais diferentes foram colocados à disposição. Inicialmente, houve uma verdadeira campanha,
uma verdadeira campanha de agregar apoios os mais diversos e que, de fato, se concretizaram, inclusive na oferta também de pessoal qualificado. E aí, depois, mais adiante, pela própria prefeitura. Então, eu acho que essa era sua execução, que justamente implicou por conseguinte a mobilização dos diferentes setores da sociedade, e não somente puseram à disposição de espaços, como eu disse anteriormente, mas também recursos humanos e materiais, envolvendo efetivamente na sua implementação, se envolvendo exatamente nessa sua implementação e tornando explícita a convergência em torno da proposta de criação do MCP como organismo a abrigar essa sua implementação. Quer dizer, inclusive a localização das escolas, que a localização das escolas foi uma das tarefas iniciais do próprio MCP, o levantamento de onde é que podia ter escola. E aí, quer dizer, com essa mobilização de uma maneira organizar a distribuição de professores, a constituição de classes, etc. Veja bem, o doutor Arras assumiu no início de 1960, o MCB foi institucionalizado em dia 13 de maio de 1960. Então, isso daí vocês podem imaginar a mobilização à vida na cidade do Recife. E ele foi, e essa, quer dizer, o movimento de cultura popular, então ele foi criado, quer dizer, e aí eu cito alguns dos fundadores, o Germano Coelho, Anita Paz Barreto, Paulo Rosas, Paulo Freire, Abelardo da Hora, Ariano Suassuna, entre muitos outros e outros e outros e outros, e que constitui, portanto, uma experiência inovadora de educação popular. Porque aí, quer dizer, inicialmente eu dei ênfase ao que ele abrigava e foi o elemento central para estabelecer a educação infantil e que foi, inclusive, o núcleo criador da Secretaria Municipal de Educação do Recife, foi lá que foi instituído. Quer dizer, justamente, eu acho que foi essa experiência que congregava intelectuais, estudantes, sindicalistas, artistas, ativistas sociais de formação distinta e matizes ideológicos, interesses mais diversos nas questões do acesso à educação escolar e no enfrentamento do analfabetismo dos adultos. Quer dizer, eram os dois grandes focos inicialmente. Aliás, tem um terceiro que não perdia, que não deixava de ter, um dos focos, que era exatamente o elemento cultural, né? Quer dizer, que era exatamente na difusão da cultura brasileira universal e no respeito e no incentivo às diferentes expressões culturais mobilizando a população. Então, foi exatamente, eu acho que esse que era o espírito que foi criado, que permitiu com que essas pessoas se congregassem. Quer dizer, acima das diferenças, no sentido positivo de construir algo em favor da cidade, algo em favor do país. Quer dizer, o Movimento Cultura Popular tinha como objetivos, e aí eu fui lá para Germano, que, aliás, eu recomendo o livro que Germano Coelho escreveu, quer dizer, escreveu sobre o MCP, onde ele reuniu um material incrível, e que, felizmente, com vocês me convidaram, eu tinha à minha disposição essa fonte inesgotável de informações. Ele tinha como objetivos, de acordo com o artigo 1º do seu estatuto, promover e incentivar, vejam bem, com ajuda de pública, ajuda de particulares e de poderes públicos. De antemão já era feita a questão em conjunto, né? Quer dizer, era a mobilização da cidade, mobilização da sociedade, a educação de crianças e adultos. Desde o começo, como as duas coisas, quer dizer, educação de crianças e educação de adultos. Né? Segundo, atender, conforme aquilo que se discutia na época, o objetivo fundamental da educação, que é do desenvolver plenamente todas as virtualidades do ser humano através da educação integral de base comunitária, que assegure também, de acordo com a Constituição, o ensino religioso facultativo.
Quer dizer, imagine se naquela época se poderia ser apenas propor uma educação laica. Então, quer dizer, foi uma bela forma de certamente aqueles que fizeram, elaboraram os objetivos, encontraram para poder fazer a composição. Terceiro, era proporcionar a elevação cultural, do nível cultural do povo, preparando para a vida e para o trabalho. Mas era a preparação, era então, o nível cultural do povo. Quer dizer, acho que aí a gente tem muito a que ver com aquilo que Paulo Freire fez quando ele começou a desenvolver o método de alfabetização de adultos que partiu da noção de cultura. Ele foi bastante orgânico, digamos, aos objetivos do MCP. Né? Proporcionar a elevação do nível cultural do povo, preparando para a vida e para o trabalho. O quarto objetivo era colaborar para a melhoria do nível material do povo através da educação especializada. Quer dizer, se previa, e era isso que mais adiante ia fazer, se previa uma educação especializada. E, quer dizer, no caso, uma educação profissional. Né? Quer dizer, fazer com que se tivesse competências para poder enfrentar essa situação, a situação de trabalho. E quinto, finalmente, era formar quadros, isso é muito importante, destinados a interpretar, sistematizar e transmitir os múltiplos aspectos da cultura popular. Quer dizer, e aí você tem toda a dimensão cultural, mas, sobretudo, o que é importante é que tenha quadros que sejam capazes de interpretar, de sistematizar e transmitir os múltiplos aspectos da cultura popular. Aspecto que foi muito rico na experiência do MCP, através, fundamentalmente, da divisão de teatro, da divisão de música, enfim, das várias que eu vou depois mencionar. Né? Quer dizer, ele tinha uma estrutura complexa, muito complexa, o MCP. Constava o departamento, eram três departamentos. O departamento de formação da cultura, o departamento de documentação e informação e o difusão da cultura. O que importa foi a difusão da cultura era muito mais aquele que poderia operacionalizar as obras, etc. Né? E cujas ações, então, eram interrelacionadas, deviam dar concretude aos objetivos de interpretar, desenvolver e sistematizar a cultura popular. Eu acho que esse é que é o fulcro e era o ponto que a gente teria que levar em consideração, formar pessoal habilitado e transmitir a cultura do povo. Quer dizer, eu acho que quer dizer, tanto a cultura do povo como ao povo, quer dizer, fazer com que o povo tivesse acesso aos bens que a humanidade construiu ao longo de toda a sua história. O Departamento de Formação da Cultura, cerne da ação educativa e cultural a ser desenvolvida, era composto de divisões. Divisão de pesquisa da cultura popular, veja bem. E aí é interessante que ele foi dirigido, Paulo Freire, por exemplo, foi para esse departamento, que é o Departamento de Formação de Cultura, onde também estava Paulo Rosas, e que fizeram, quer dizer, no caso Paulo Freire, ele coordenou, ou ele pelo menos sugeriu, a realização de uma pesquisa sobre 100 anos de carnaval pernambucano e também sobre os livros da sorte. Mas era diferente de contar a historinha, era para ver o que é o carnaval mudou e que mudou a sociedade. Então era compreender aquilo que culturalmente o carnaval promovia e recebia de volta. A mesma coisa com a questão dos livros da sorte. Foi para muito mais para ver a criticidade do que propriamente para recolher os livros da sorte. Então, como eu disse, a divisão de pesquisa da cultura popular, de ensino, que foi o grande foco da atuação do MCP, seja na educação de adultos, seja na educação infantil. Como eu disse, a educação infantil foi estruturada e foi realmente, se quiser, se deu acesso à educação escolar àqueles que não tinham, de uma maneira cada vez mais ampla, e ao mesmo tempo que eles formando professores, fazendo, e depois estabelecendo nexos com a prefeitura,
e fazendo, instituindo isso, quer dizer, de uma forma orgânica. O departamento, quer dizer, a divisão de ensino, ela comportava também de educação de adultos, onde você tinha também a educação radiofônica, que foi depois uma das cisões entre Paulo e o MCP, que foi justamente porque Paulo não aceitava a cartilha, e Norma Coelho e Josina Godoy desenvolveram uma cartilha que, aliás, era reputada por Anísio Teixeira e por todo o Brasil como uma grande novidade e de uma grande extrema qualidade, só que Paulo dizia, mas é cartilha e impõe uma visão de mundo. E a dele era exatamente não impor visão de mundo, mas era encontrar no alfabetizando a visão de mundo que ele desenvolveria e com a qual ele queria ser coerente. Com a qual ele queria ser coerente. Depois, quer dizer, você tem, além da divisão, você tem a divisão de artes plásticas e de artesanato, que aí, claro, que a gente tinha toda que reunia os artistas, que reunia e que tentava justamente tanto trazer para tornar público aquilo que foi feito como artes plásticas pelo povo, como também de fazer com que o povo compartilhasse da produção artística, da produção artística naquela ocasião. A divisão de cinema, rádio e televisão, ou seja, dos meios de comunicação, tanto que teve filmes, etc. Então, se começou a... Vocês podem imaginar isso tudo, que isso nos anos 60, quer dizer, essa multiplicidade de ações articuladas entre si e, ao mesmo tempo, quer dizer, inovando e trazendo um debate contínuo. Era um clima muito rico, muito... Eu espero ser capaz de dizer a riqueza de que significava essa vivência. Eu acho que só dizendo isso daqui já dá. Depois tinha a divisão de teatro, que tanto fazia esquetes, etc., como também trazia ou as companhias queriam vir para cá, por exemplo, muitos outros, quer dizer, as peças que se passavam em São Paulo, muitas delas, sobretudo aquelas críticas, elas vieram para Pernambuco, porque justamente você tinha um público que tinha muita apetência teatral. Além de que o teatro era também utilizado como uma forma de tomar consciência da realidade que existia, que existia no qual a gente estava inserido. A divisão de cultura brasileira. A divisão de cultura brasileira que era exatamente onde se tentava fazer com que a cultura brasileira fosse não somente difundida e trabalhada, mas também, elaborada. Ainda a divisão de música, de dança e canto. Com todo, cada palavra dessa, isso desdobra-se em ações dentro da instituição. E congrega as pessoas, mas, por exemplo, eu me lembro muito que era um comunista, no caso, Geraldo Menucci. Ele teve um papel fundamental com a música, e depois era toda uma ação educativa lindíssima que ele realizava por ocasião dos concertos, ou mesmo da formação dos músicos. De canto, de dança, e aí cada vez, quer dizer, cada uma dessas coisas puxa a divisão, e aí, além dessas aí, todas elas ligadas à educação e à cultura, de alguma forma, né, e aos meios de comunicação de massa, você também tinha a divisão de bem-estar coletivo e saúde e a divisão de esporte. Quer dizer que se você, em outras palavras, você tinha, de uma certa maneira, um governo de Estado, praticamente, uma globalização, um governo de Estado, bom, era uma prefeitura, mas não era prefeitura, era uma instituição que não era nada dessas coisas. Cada divisão tinha suas propostas, né, materializadas mediante ações articuladas entre si. Isso também é muito importante, porque, por exemplo, a própria divisão de saúde, quando ela ia fazer alguma campanha, ela recorria à divisão de teatro, ou ela recorria ao cinema, ou ela recorria
a divisão de rádio, televisão, enfim. Quer dizer, de toda maneira, sempre tinha uma integração de ações que não eram apenas executadas pelas divisões enquanto tais. O que criava, então, quer dizer, justamente uma. Quer dizer, isso era feito de modo a possibilitar a multiplicação dos efeitos educacionais e culturais, o que criava um clima de efervescência criativa permanente. Não sei se eu sou capaz de transmitir esse clima, mas era de um entusiasmo perene. Todo dia tinha novidade, todo dia tinha novas experiências e novas iniciativas. Alguns exemplos podem ser dados e que ficaram, tais que o Teatro e Cultura Popular do MCP, né? A Galeria de Arte do Recife. Quer dizer, o lançamento pronto, de Abelardo, dos meninos do Recife. O Parque de Cultura do Arraial do Bom Jesus, onde se faziam todas as festas, e também depois teve uma própria concha acústica de teatro, enfim, era um lugar onde se multiplicavam as oportunidades culturais. A criação de praças de cultura, que esse daí eu gostaria de depois me deter um pouco sobre ela, que foi por aí que eu comecei a trabalhar no MCP, a convite de Paulo Rosas. Festas de Natal de Recife, Semanas Estudantis de Cultura Popular, Festival de Cinema de Recife, entre outras iniciativas, algumas das quais persistem até a atualidade. Né? Mas aí quer dizer que era um clima, eu acho que esse daí eu acho que eu estou dando, espero ter tá dando um pouco essa coisa. Quer dizer, eu acho que, então, dado esse quadro geral e a dinâmica que envolvia as ações realizadas, eu gostaria de depois falar de duas experiências, mas antes você teria outras questões para me colocar. Eu não sei se Deus consegui transmitir aqui o entusiasmo com que o MCP foi criado e, ao mesmo tempo, já antecipar de como eu fui cobrada para que a gente ressuscitasse uma experiência que já tinha acontecido há 40, 30, 40 anos atrás, quando eu fui assumir a Secretaria de Educação, e que era evidente que não, que o clima era outro, a conjuntura era outra, mas aí depois a gente pode falar sobre isso. Professora, alguma das questões que ia colocar, a senhora foi respondendo entremeado umas às outras. Por exemplo, Paulo Freire fez 100 anos agora, eu queria saber um pouco o papel do Paulo Freire no MCP, mas a senhora já discorreu bastante sobre ele, inclusive a dissidência do Paulo no que diz respeito à cartilha. Aqui acho que é importante talvez falar um pouco sobre Paulo. Sim. Eu acho que ele é importante muito porque nós temos aí várias experiências Brasil afora, na década de 60, enquanto ainda se conseguiu fazer alguma coisa, mesmo no período da ditadura militar, inspiradas no MCP, o Tuca da Uni, o Teatro Popular de São Paulo, várias pequenas experiências pontuais ligadas à arte, de transformação, nada ligado diretamente a uma conjuntura estruturada como vocês tinham. Vocês tinham um organismo estruturado. E aí, eu gostaria de colocar aqui, estruturado e no qual nós visitamos o tempo inteiro quando vamos construir a política pública. Porque o sonho de gestor público é transversalizar as políticas, é conseguir fazer com que essas políticas conversem, principalmente no que diz respeito à cultura, educação e saúde. Então, assim, é tão rico quando a professora fala, por exemplo, da divisão de teatro, que estava lá o Ermilo Borba, que traz, né, para a cena, as figuras e os brincantes do próprio povo, que é esse princípio do MCP, que é trabalhar com a cultura do povo. O teatro do Ermilo é puro isso. O Ermilo mergulha na cultura popular e transforma isso em teatro, né? Você tem a obra do Abelardo da Hora, que mergulha na dor do povo e entrega ela como reflexão. Então, assim, são muitos os exemplos. O próprio Paulo Rosas, lembrar aqui que Luciano Siqueira, sobrinho do Paulo Rosas, ele está com Covid, ele e Luci estão Eu assistindo aqui a gente. Estão assistindo aqui a gente. Ele era um meninote, como diz no sertão, e frequentava lá. Oi, professora, diga. trabalhou conosco.
Pronto. Ele era um meninote que estava por lá. Então, tanto tinha. Imagina, assim, é tão bonito. E quero lhe dizer que passou, a senhora passou todo o fervor, a beleza, o carisma, a empolgação do que era o MCP, sim. Porque imaginar uma gama enorme de intelectuais, de artistas com as mais variáveis, das mais variáveis linguagens. E isso conversar e se articular num corpo orgânico, isso é muito gramsciano também, né? Como Pois esse é. como é gramsciano isso, como o intelectual orgânico é capaz de mudar o mundo a partir do que aprendeu e do que se entregou na construção, né, com o povo. Aí, professora, neste contexto, qual era o grau? Imagino que a elite pernambucana, uma elite canavieira fortíssima, deve, a senhora falou aí, en passant, da questão do voto, ou seja, alfabetizar o adulto era possibilitar não só a reflexão da leitura de mundo, de saberes, de construção de saberes, como também de poder ter um cidadão ou uma cidadã que votasse. Como foi a oposição para o MCP? Não estou nem entrando ainda no golpe militar, estou durante a construção dessa efervescência. Se a senhora pudesse falar um pouco, eu agradeceria. Exatamente, eu acho que a gente, como eu, quando eu pelo menos tentei chamar a atenção, de que inicialmente houve convergência, houve apoio, Rotary Lions, todo mundo apoiava, oferecia professor, etc. E tal. Quando o Drizinho começou a se organizar, a se discutir a candidatura de Dr. Arraes para governador do estado, degringolou tudo. Foi todo um trabalho que foi feito dentro da cidade para desmanchar o MCP, deixaram de querer, de subsidiar o MCP. As escolas, as professoras não eram mais pagas. Quer dizer, a cidade, agora do outro lado também, isso era, movimentou muito a cidade, que fez passeatas e mais passeatas. Que conseguiu sobreviver. Isso é, quer dizer, é bom que se diga que aquilo que eu consegui passar era da construção, mas também tinha muita fricção, muito conflito e, sobretudo, conflito mais adiante político, de natureza política, de propostas divergentes. E que realmente tentaram, enfim, não conseguiram. Não conseguiram, mas sobretudo era no caso da Câmara de Vereadores, que tinha que votar ou ficar de acordo ou não com os recursos que eram alocados para o MCP. E aí ela começou a dizer que não, fazia mais. E aí pronto. E aí foi um período dificílimo, mas que, de outro lado, também amalgamou mais ainda a proposta, deu mais força para poder as coisas acontecerem. Agora, aí depois chegaria para, não sei mais dizer, porque aí depois fui-me embora, e aí não só fui-me embora, mas como aí aconteceu, que a gente já sabe. Sim, a ditadura, mas Eu posso dar uma saída rápida e fazer uma interrupção? pode, estou tranquilamente, estamos à sua espera com muita tranquilidade. Obrigado. Eu tenho que tomar uma água, que eu esqueci de trazer água. Pode buscar com tranquilidade, professora. Nós estamos aqui na TV Maurício Grabois, mediando um debate com a professora Silke Weber, ela que foi uma militante do movimento de cultura popular, é sobre este tema que nós estamos discorrendo. Essa conversa faz parte, né, da construção dos 100 anos do Partido Comunista do Brasil, né? Nós estamos discutindo um pouco a história do PCdoB, que perpassa a história do povo brasileiro nos últimos 100 anos, inclusive também do MCP. Eu já citei aqui o nome das pessoas que fazem parte desse grupo que está capitaneando esta ação: Alana, Amanda Godim, Américo Machado, André Tognoli, Noli, Carlos Wagner, Luci Siqueira, Luciano Siqueira,
Pedro de Oliveira, Guido Bianchi, Leonardo Arruda, Roberval Veras, Edson Tenórios, todos coordenados pelo professor Luiz. Vamos agora ouvir mais, com certeza, a queridíssima professora Silke Weber. Como eu falava anteriormente, né, o MCP até hoje é visitado não só para estudos na universidade, como é referência para a construção de programas de educação libertadora, de educação libertária, pois os princípios deste movimento era juntar coisas que são absolutamente inseparáveis e que muitas vezes teimam em separar, que é a cultura, a educação e a junção dos mais diversos saberes para que a gente possa construir para o povo e com o povo a cidadania e a elevação da consciência política. Principalmente que a arte teve neste movimento, como o próprio nome puxa, é papel primordial. A arte deixa de ser a cereja do bolo para ser realmente instrumento de transformação. Passaram por esse movimento grandes intelectuais brasileiros, né? Hoje reconhecidos no mundo inteiro, feito Paulo Freire. E aí, professora, eu já começaria, talvez, a gente fazer um pequeno recorte sobre o papel do próprio Paulo Freire e que a senhora também pudesse discorrer um pouco também sobre o papel dos comunistas. Muito obrigada por estar aqui com a gente, queridíssima. Obrigada por ter me deixado levantar. Bom, acho que, Paulo, a gente teria que dizer o seguinte. Para mim, quer dizer, como eu já mencionei, ele era da divisão de pesquisa, e ele já desde o SESI, ou seja, desde os anos, no começo dos anos, no final dos anos 40, no começo dos anos 50, ele discutia essa questão da alfabetização. E aí encontrou, lá no MCP, um espaço para poder justamente pensar formas de fazer alfabetização que não fossem aquelas tradicionais, quer dizer, aquelas que se conhecia para criança e que se passava, transpunha para adultos. Né? Quer dizer, sempre ele brincava, de que imagina, que Ivo viu a uva, o que é que significa isso? Daí, todo uma... E aí ele começou a trabalhar de uma maneira assim, bastante interessante, eu acho, assim, quer dizer, que eu vejo como elemento que a gente teria que levar em consideração, era exatamente a questão da... Ele achava que você tinha que partir... Isso ele já dizia desde o César, que você tinha que partir da vivência de cada um. E a vivência de cada um no sentido de que essa vivência pudesse ser compartilhada e entendida. O que é que significa aquilo? Então, ele começou a desenvolver uma perspectiva de que achava que a gente tinha que usar primeiro o universo vocabulário daqueles que seriam alfabetizados. O que pressupunha, por conseguinte, inicialmente, uma conversa daqueles que estavam envolvidos no processo, seja como coordenadores dos ciclos de cultura, que ele chamou ciclos de cultura, né? Que era exatamente a conversa em que você registrava as palavras que tinham alguma coisa que veio com aquela comunidade. Por exemplo, tijolo foi uma das palavras utilizadas na experiência inicial no Centro de Cultura Dona Olegaria. Mas o que era importante, eu acho que era esse daí, era exatamente, era o universo de vocabulário, e aí ele, quer dizer, não somente fazia o universo vocabulário, como o levantamento, e selecionava as palavras geradoras, que seriam as palavras que poderiam depois ser utilizadas para poder entender sobretudo aquelas que elas construíam a ficha da descoberta. E o que é que significa isso? Eu estou pegando, por enquanto, só a questão da alfabetização. Quer dizer, você está partindo da vivência, você está vendo as palavras, quer dizer, você tem a linguagem que está sendo utilizada,
A linguagem ela é selecionada, claro que aí por quem entende de que é que vai fazer com aquilo, que aí tem toda a questão da complexidade, você não pode usar palavras, por exemplo, NH, já começar uma leitura com NH. Então, você teria que muito tempo para poder fazer entender isso. Aí, quer dizer, ele tinha toda essa parte mais técnica, e aí, e ao mesmo tempo, ele, quer dizer, essa, aí, quer dizer, uma vez feito esse levantamento, uma vez arroladas as palavras geradoras, uma vez construídas as fichas da descoberta, que eu mencionarei depois do que significa, ele... Esse processo era desencadeado no sentido de que era, as pessoas eram convidadas, quer dizer, quem queria se alfabetizar, e eu estou me referindo especialmente à primeira experiência, a experiência do Centro de Cultura Dona Olegarinha, lá no Poço da Panela, né? E que eu tive o direito de observar, de acompanhar todo o processo e de me imiscuir nele. E aí, quer dizer, ele tinha uma equipe que trabalhava com outros aspectos da própria arte alfabetizador, entre eles, por exemplo, Carlos Augusto Niceias, que tentou colocar em desenho a concepção de homem de natureza e cultura que precedia a conversa sobre alfabetização, quer dizer, que ninguém entrava no ciclo de cultura para aprender a ler, chegava no ciclo de cultura para conversar sobre natureza e cultura. Né? E esse daí, depois, foi que Brennan fez aquela beleza das fichas, e que tem hoje, quem já acho que já está visitável, lá no seu santuário, lá em Brennan. Pelo menos até antes da pandemia, elas estavam disponíveis esses slides, o desenho dos slides. E essa discussão, essa daí é que eu gostaria de destacar, que eu sou mais, talvez, até mais capaz de interpretar, era de uma riqueza sem nome, porque o que era impressionante era de como, pouco a pouco, os adultos se descobriam como criadores de cultura. E então eles começavam E aí eram eles mesmos, que depende de cada grupo, como é que fazia a conversa, aí começava a se identificar consigo mesmo e a se diferenciar dos outros. E, ao mesmo tempo, por exemplo, ele dizia, mas se eu faço cultura, eu faço sapato, quer dizer, então eu sou como um médico que vai curar pessoas. E aí começava toda uma discussão sobre as diferenças de trabalho, etc., mas sobretudo da postura em relação ao mundo. Então, essa coisa de você se reconhecer como ativo, como produtivo, como isso era incrível. E aí essa discussão, que geralmente durava 2, 3 dias, que aí voltava de novo, aí se fazia todo um retorno daquilo que se tinha discutido na véspera para poder justamente avançar mais um pouco. Toda essa referência ela era utilizada depois pelos adultos para poder avaliar-se no seu desempenho de alfabetizado. Era incrível isso daí. Eu ficava muito impressionada com isso. E aí, sobretudo, a partir do momento que eles eram expostos ao que Paulo chamava de ficha da descoberta. Por exemplo, tijolo. O que era a ficha da descoberta? Eram as sílabas arroladas, tá, té, ti, tó, tu, lá, lé, li, ló, lu, já, jé, ji, jó, ju. Cada vez, cada um sozinha. E a grande questão era, você faz o quê? Por exemplo, você bota tá, lá. Você junta tá com lá, da tala, da bala, e assim sucessivamente. Aí ele, quer dizer, essa criatura, aí, quer dizer, o adulto entendia como é que você combinava sílabas e combinava sílabas você lia palavras. E você criava palavras. Isso era de uma alegria que despertava neles, que era algo assim, tanto que Paulo chamou de ficha da descoberta. Que é muito significativo. Né?
Eu acho que então, e aí o que que é, quer dizer, depois, esse daí, agora eu terminei sem dizer propriamente como é que os grupos eram constituídos, justamente, quer dizer, a partir do universo vocabular, e havia encontros diários de 1 hora, iniciados com o debate do homem como ser de cultura, e que sempre era voltado a isso daí, de qualquer forma. E a dinâmica estabelecida, que foi aquela que eu tentei colocar, que era exatamente, quer dizer, como é que essa relação, ou essa descoberta como ser de natureza, mas ao mesmo tempo um ser de cultura criativo, que pode interferir, que pode mudar o mundo em que vive, que isso determinava exatamente para chegar nessa conversa, né, que era exatamente entender onde é que se estava vivendo e como é que se estava situando. Fez com que era exatamente a faceta mais importante desse elemento, que fez com que Castelo Branco, muito acertadamente, conseguisse entender o que será uma ameaça, quando ele foi para a formatura de Angicos, onde 300 pessoas foram alfabetizadas no espaço de 40 horas, segundo esse caminho. E essa discussão, aí eles estão criando Cascavel. Então, quer dizer, realmente percebeu longe, tem que admitir, né? Bom, e aí o que que acontece? Quer dizer, esse caminho era um caminho muito complicado. É um caminho muito complicado no sentido seguinte: você veja quanto tempo você precisa para poder levantar o universo vocabular, para construir as palavras geradoras, para poder quer dizer, formar pessoas que fossem capazes de discutir a diferença entre natureza e cultura, de levar e de fazer isso, não de uma forma dogmática, mas de uma maneira, quer dizer, sempre suscitadora de perguntas e de respostas. E, ao mesmo tempo, também se usava um equipamento, que era o epidiascópio, porque era um equipamento que permitia. Como é que a gente chamaria? Quer dizer, projetar o que estava escrito ou o que estava aí desenhado. Então, isso tudo era equipamento que precisava. Precisava tempo, precisava de equipamento. E essa, então, apesar de todo o sucesso, de todo o entusiasmo despertado pelo Maître Paulo Freire, como era chamado, Maître de Paulo Freire de alfabetização, Maître de alfabetização Paulo Freire. Quer dizer, havia um empecilho grande no sentido da demanda financeira e da demanda de tempo e da formação de pessoas. Se bem que houvesse uma adesão estudantil muito importante e que fizeram das praças de cultura um lugar de oferta de círculo de cultura que foi multiplicado pela cidade inteira. Né? Quer dizer, no caso das cinco que existiam e depois em outros espaços. Mas. Professora, desculpe, as praças de cultura, elas eram espacializadas em todos os territórios Não, do Recife? quer dizer, não, eram cinco. A visão era exatamente, era criar parques de cultura, que eram chamados, era um projeto mesmo informais de educação de autoria de Paulo Rosas, mas que foi muito em conversa com as experiências de Germano, né, na Europa e sobretudo na Polônia, etc., de como é que então as praças, os ambientes públicos, eles eram se tornado elementos culturais e criativos e educativos. E então Paulo utilizou essa perspectiva, Paulo no caso, estou falando Paulo Rosas, para criar as praças de cultura. Mas as praças de cultura significava fazer uma estrutura mínima nas praças do Recife. Eu trabalhei na primeira, a Praça do Salgueiro, lá na Iputinga, que ela existe até hoje, ainda. E é pequeno, um espaço pequeno, mas acontece que, ao chegar lá, quer dizer, as praças de cultura, elas eram exatamente um lugar que tinha espaço para você sentar e fazer reuniões, você tinha um espaço para guardar livros, porque você tinha ali a biblioteca. Você tinha um lugar de projeção e você tinha um espaço mais amplo, que era exatamente para recreação.
Então, as praças de cultura, e aí foram feitas, quer dizer, durante esses 2 anos, foram feitas 5 praças de cultura, e a Belardo da Hora previa a construção de não sei mais quantas outras pela prefeitura. Quando você tem essa confusão da Câmara de Vereadores querendo destruir o MCP, etc., tinha muito obstáculo, e que eu saiba, a gente ficou somente com 5 praças de cultura até o final. E elas hoje elas são praças normais, e no caso da nossa experiência, o grande problema foi quando a gente inventou de levar a televisão para lá. Aí, não, aí a disputa era grande entre aquilo que a gente propunha como educação e cultura e aquilo que a população queria ver como novela e como jogo de futebol. Que, aliás, é bom dizer que as peças de cultura elas eram espaços educativos e criativos. Não era, quer dizer, lugar de ciclo de leitura. Quer dizer, você emprestava livro, você decidia, a partir da proposta de adultos, o que é que que livro eles queriam ler. Eu me lembro nas Praças de Salgueiro, a gente fez vários ciclos de cultura sobre Jorge Amado, particularmente Meninos de Areia. Foi impressionante, quer dizer, eu estava vendo aqui, alguém perguntou, mobilização nas comunidades, como acontecia. É visita nas casas e convite para certas atividades. Esse era o caminho. E aí foi muito impressionante que a gente conseguiu muito trabalhar nas praças de cultura com livros, e livros que fazia ciclos de leitura com alunos, com adultos, com crianças, com adolescentes. Outra coisa que tinha uma atividade muito importante na Praça de Cultura era a recreação. E a recreação que era feita com as crianças. Agora, teve um problema que aí também tem o outro lado da comunidade, a Praça de Cultura de Salgueiro, ela é pequena, se rodeada de casas de classe média. E elas começaram a ser invadidas pelas pessoas que moravam nas cercanias. Então, isso foi criando tensões de toda a ordem. Inclusive, porque não tinha mais silêncio, era o dia todo, era a tarde toda e a noite, tinha um pedaço de criança gritando, correndo, andando, fazendo coisa. Quer dizer, era um lugar que congregava todo mundo. Quer dizer, a gente tinha que... Inclusive, a gente estava pensando muito quando eu deixei a Praça de Cultura e fui para a universidade, depois para Paris. A gente estava pensando também de reestruturar as ações no sentido de fazer uma espécie de convivência pacífica com a vizinhança. Por exemplo, outra coisa que a Praça de Cultura tinha também era um serviço de rádio, de televisão, que era um serviço de rádio, mas que para divulgar, não aquilo que era publicidade, etc., mas para divulgar aspectos importantes relativos à saúde, relativos à educação, enfim, quer dizer, e aí também isso aí incomodava muito pelo barulho, pelo microfone, que não era muito, muito puro, então a microfonia não era muito pura, é verdade. Depois aí você tinha N mais um filmes e teatros que vinham para as praças de cultura, isso eram os centros culturais. Eram centros culturais no ar livre. Professora, isso era uma revolução em andamento. Isso era a construção de uma revolução em andamento. Isso é emocionante. Professora, a gente tem mais 10 minutos ou 15 minutos. Eu tenho duas perguntas para fazer, mas depois eu gostaria que a senhora fizesse suas considerações finais e falasse daquilo que a senhora achasse que nós não tocamos juntas. Eu tinha só duas questões, né? Como terminou essa coisa do golpe militar, onde foram parar os militantes do MCP, né? E depois que a senhora pudesse deixar para quem fosse nos ouvir depois ou até agora, que bibliografia procurar para saber do MCP? Onde encontrar mais informações? Quem escreveu sobre isso? O que é fundamental para ter uma paisagem. Edson Tenório diz aqui, sociedade viva, participando, povo
mobilizado, exatamente isso. Era uma revolução total em andamento e uma revolução pela cultura e pela educação, que é por onde tem que começar as revoluções. E então, querida professora? Veja, você perguntou sobre onde foram as pessoas. Eu não sei dizer, elas foram para vários lugares. Muitos, a grande maioria foi para as universidades. Que a senhora contextualizasse um pouco o golpe, o fechamento do MCP. Mas eu não sei se contextualizar muito, porque eu não estava aqui. Eu não sei exatamente como é que... Eu só sei que, claro, aquilo que nós todos sabemos. Que um dia amanheceu o MCP cercado de canhões e depois aprendi todos os livros de leitura, e também as várias, a produção que lá existia, e aí a procura de armas, eles procuravam armas, e que, claro, que as armas não existiam, né? Então, tanto na cidade como também no interior, que a esse momento o MCP tinha se estadualizado desde que o Dr. Reis tinha assumido o governo do Estado. Então, já dependendo das cidades mais progressistas, ele era mais ativo, menos ativo. Né? Agora eu fiquei curiosa, mas a gente tem que marcar uma outra live para a professora falar sobre como se deu isso no Estado todo, gente. É muito assunto, professora, que a gente tem que tratar aqui. É muito assunto, sim. É muito assunto, muita vivência, muita experiência, muita coisa bonita que aconteceu. E muita tragédia também, né? Também. Que aconteceu como decorrência. Também, muita tragédia, mas muita experiência que, inclusive, todo mundo que é progressista busca, até hoje, tenta realizar a parte desse princípio norteador. Professora, antes da senhora fazer suas considerações finais, quem estiver interessado em saber mais do MCP, busca o quê? Eu já falei, tem várias coisas aí que foram escritas para o MCP. Você tem Vanilda Pereira Paiva, que trabalhou a questão dos movimentos educacionais. Tem, não só Vanilda Pereira Paiva, mas é que é uma referência, que agora me escapou, de Educação Popular, Educação de Adultos, é uma coisa assim. É um livro da década de 70. Tem Osmar Fávero, tem Luiz Eduardo Vanderlei, que pegou a questão do MEP, que também é importante dizer que o MCP não foi a primeira experiência nesse sentido, o MEP também tinha uma grande experiência nesse sentido. Depois você tem também revistas, tem revista, eu mesmo fiz um trabalho sobre o MCP, pegando a contraposição, porque eu ouvi, porque nem teve a ocasião de falar aqui, houve um momento que a corrente contrária, o governo do Estado, ele fez a Fundação da Promoção Social. E aí, então, em vez de pregar a questão da cultura, era a questão do desenvolvimento humano, do desenvolvimento econômico, etc., etc. E aí eu peguei pelos jornais recompus todo esse confronto bastante interessante, que está na revista do BIB, de 1984, e que eu retomei nos 50 anos de golpe, que é numa publicação que a Fundagem fez. Já falei de Germano, tem um outro que você falou inicialmente, tem o de Tereza Rosoviak também, que ela sobre o governo Reis, que ela trabalha muito a questão do MCP. Você acho que procurando pelo Google, capaz de se encontrar muito mais. Bravo, professora, bravo. Professora Ana Magalhães, que está nos assistindo, pergunta o que é que, à luz dessa rica e maravilhosa experiência, o que poderia ser resgatado, experimentado nos dias de hoje? E aí a senhora já podia falar um pouco também de como foi ser secretária do Estado e desta expectativa de replicar essa experiência. A senhora já podia falar as duas coisas. Pois é, mas você veja, acho que a conjuntura determina um pouco o que é as possibilidades.
Né? Além de que o Brasil, já na década de 80, já não era mais lugar Brasil da década de 60. Está certo? E depois, quiser, como é que a gente poderia dizer, as palavras-chave, as bandeiras de luta eram outras, eram fundamentalmente a democratização. Então, quer dizer, você tem, você, quer dizer, a questão também tinha sido feita toda uma crítica em relação ao problema da conscientização, de que você não conscientiza ninguém. Toda aquela crítica que vem sendo feita, então isso também é um elemento central. Então, quer dizer, me parece que é o que se conseguiu fazer, quer dizer, no caso da Secretaria do Estado, foi fazer com que Paulo Freire fosse lido, que coisa que ele não era. E aí, inclusive, eu vi, subindo a escada, porque eu fui visitar uma ocasião de capacitação no processo seletivo, e ela disse, ela está querendo que a gente vá para a cadeia. Eu era ela. Quer que a gente vá para a cadeia, quer que ela quer que a gente leia Paulo Freire. Só que a gente tinha montado toda a capacitação no sentido de que os professores teriam que ir para a escola, olhar como é que era a escola, fazer um relato da escola e discutir se tava, o que é que eles mudariam na escola. Então, era exatamente o caminho um pouco de proposto por Paulo Freire. Então, a gente fez muito isso em outras formas, mas fez, quer dizer, nem sempre sem falar dele, e nem sempre fazendo apologia de Paulo Freire, mas fazendo, quer dizer, no caso, usando, por exemplo, a participação. Nós fizemos, em ambos os governos, nós fizemos os fóruns itinerantes de educação. O que era isso? Foi um pouco como foi feito o Plano Municipal de Educação da de Pernambuco. Eu estou me referindo àquele que do início do MCP, né? É da Secretaria de Educação. Então, isso aí são todos elementos que foram retomados. E depois, por exemplo, também, quer dizer, a educação de adultos, quer dizer, como foi feita na Secretaria a partir dessa época, inclusive com aulas no sindicato, hoje aula no sindicato. Então, tinha toda uma tentativa, mas sem ser propriamente, digamos, dizendo que era uma adoção de uma perspectiva freiriana, mas você tinha a influência do pensamento freiriano na formulação de políticas na sua execução. Professora, sinto lhe dizer, eu era muito jovem, em 86, e eu fui uma das criaturas que, ao ver seu nome nomeado para a Secretaria de Educação do Estado de Pernambuco, disse, ela vai conseguir implementar novamente o MCP no Estado. Eu sei que decepcionei muita gente, gerações, mas acontece que não era eu só. Era toda a equipe. Desculpa, tá, professora, mas eu fui uma das ingênuas. Eu sei que foi muita gente. Eram razões, porque eu era muito xingada quando eu andava no lugar. Eu concordo inteiramente com a senhora, com a professora, que os momentos políticos eram outros, ali a nossa luta era por construir a redemocratização. Professora, gratidão imensa. O que eu aprendi, o que eu vivi, eu estava exausta, eu vim para essa live exausta. Eu acordei muito cedo hoje, dormi muito pouco. Mas sabe quando a gente sai revigorada? Quero dizer que talvez as ideias do MCP sejam tão frescas, têm um frescor tão grande, são tão atuais. E a forma como a senhora coloca de forma tão linda, tão terna, e ao mesmo tempo assim, tão vívida, faz com que a gente seja tomado e arrebatado por vontade de sair por aí fazendo as coisas. Dizer que eu acredito nessa educação que a senhora pensa, e eu queria que a senhora fizesse suas considerações finais. A Fundação Maurício Grabois lhe agradece profundamente por ter tirado seu tempo para isso. Eu agradeço a oportunidade de repensar essas coisas, de poder conversar, provocada por vocês e não ser palestrante, que eu achei isso muito bom. Que aí a gente pensa um pouco no que o outro gostaria de ouvir
e pensar e como é que eu poderia responder indo um pouco mais além. Então, assim, Obrigada mesmo. Espero que eu não tenha sido insistente. não, Obrigada. muito obrigado, digo eu. Muito obrigada. Esta é uma ação da Fundação Maurício Grabois, que realizou um debate com a professora Silke Weber sobre o movimento de cultura popular. Nos acompanhem nas redes, sigam a TV no YouTube Maurício Grabois, interaja conosco. Boa noite. Boa noite.